durante a semana, o barco vai e volta. Ele leva mais ou menos 40, 50 minutos. Então, o mesmo barco que vai é o mesmo barco que volta. Então, no nosso caso, por exemplo, o nosso barco a gente pegou de 1h20. Então, ele chegou aqui, era mais ou menos umas 2 horas, ia sair 2h10. Aí ele ia chegar lá 3 horas. E ele vai sair daqui 3h50. Então, ele é 50 para lá, 50 para cá, 50 para lá, 50 para cá. Então, você chega aqui, já fica de olho em que horário que você vai querer ir embora.